Amor que o gesto humano na alma escreve, vivas faíscas me mostrou um dia, donde um puro cristal se derretia por entre vivas rosas e alva neve. A vista que em si mesma não se atreve por se certificar do que ali via, foi convertida em fonte que fazia a dor ao sofrimento doce e leve. Jura, amor, que brandura de vontade causa o primeiro efeito, o pensamento endoudece, se cuida que é verdade. Olhai como amor gera num momento de lágrimas, de honesta piedade, lágrimas de imortal contentamento.